pela província. Fala aqui. Vinagre, né? Como nosso sabor. Papai, eu tenho essa vinagre. Aí primeiro vai ter que estar falando. Aí errado. Aí depois aí conversou. Aí o negócio aí é bater fé, eu sei. Caraca, eu tô me nosso sabor. Meu cara, eu pelejei pra colocar no moto de 20 quilos. Tá no máximo, nada. Não precisa pegar a restrição.